Gente, bem-vindo a mais um vídeo para vocês no canal, no 124, 360, no 330. Nós estamos num caminhão diferente agora. Antes nós estávamos no 124, 360, agora no 330, 124. Não, esse não é 124, é 614. Esse é mais por lá. O mesmo modelo, tudo a mesma coisa, só que um chinelzinho diferente, modelo, sabe? Mostrando para vocês aqui. E agora começar a mostrar o caminhão para vocês. Voltei! Vamos começar a mostrar o caminhão então, né? Olha, a chinelzada, ó. Peraí, deixa eu mostrar direito. Aqui, ó. Chinel de cima a baixo, vizinho, todo bonito, ó. Todo pronto. Olha, tem um buraco. Aqui a cama. Vou mostrar pra você. É de lenha. Estamos carregando agora. Olha a cama. Mostra direitinho, né? Mostra coisa mal feita. É brabo. Aqui, ó. Aqui é uma cama. Ai. Não consigo deitar a cama. Ah, voltei. Segui. Vou mostrar direitinho agora. Essa é a cama. Bem espaçoso, ó. Bem espaçoso. Aqui, ó, tô levanta. Tá. Levanta, ó. Aqui tem umas coisinhas aqui. Aí pra voltar é só. E volta. Aí. Olha, o caminhão aparece a direção contrária, parece nos Estados Unidos. Mas não é nos Estados Unidos, nós estamos no Brasil. Parece a direção foi contrária, como se fosse a direção igual as do Japão, lá no lado do carona, mas não é. Não é o lado do carona. Vou mostrar pra vocês. Olha, parece o lado do carona, olha. Mas não é o lado do carona, é a direção do Scania. Vou mostrar pra vocês, coisinha bem legalzinha, bonitinha. Mas o pai não me xinga. Olha ali, ó. Do grauzinho, olha ali, do grau, ó. Olha ali, ó. Aí, esse caminhão, né? A lanquinha lá. Que é o negócio. Mostrar o negócio de abaixar o eixo do cavalo. Ó. Acho que vocês viram, né? Eu não vi porque a câmera tá ao contrário. Ai, que soninho. Tô morrendo de dor de cabeça. Sinusite brava, isso aqui bate assim, ó. É bem ruim essa dor de cabeça. Mas eu tô gravando um vídeo pra mostrar pra vocês, né? Já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho. Por favor, é muito importante. Não sei se dá pra ouvir o barulho da máquina. Olha lá o carinha da máquina lá. Tomara que deixava dando pra ver, mas que deu. Olha aqui atrás, ó. Aqui. Olha aqui. De lado. Olha, bem espaçado na cama. Aqui cabe um. Aqui outro. Cabe até uns 3 aqui nesse lado. Aqui cabe uns 3. Dá pra dormir até no chão. Não sei. Eu acho que dá pra dormir no chão. Olha assim. Nada de nada. Não é. Aqui os manetezinhos.
Pra você, criança, adolescente, não importa quem é. Se você estiver viajando com seu pai puxar isso aqui, ó. Nunca puxe isso aqui e bote pra lá, nunca. Se o caminhão tiver ligado ou desligado, não puxe. Porque o caminhão, se você puxar esse negócio aqui, o caminhão corre, ó. Claro, né? Se o caminhão tiver uns 3 dias parado, aí você pode puxar, não acontece nada. Mas se tiver ele desligado umas 2 horas, não pode mexer. Nem antes. Se o caminhão correr um dia, se o caminhão correr um dia, você aperte o freio. Este daqui, ó, acho que vocês estão vendo, puxa esse pra trás. Se esse daqui tiver pra frente, puxa ele pra trás. Se ele tiver pra trás, puxa esse. Ou se não, se o caminhão tiver ligado, puxa este daqui, ó, do meio, ó. São 3, ó. Lá o da embreagem, aqui o acelerador, aqui o freio. Puxa o freio, tá me ouvindo? Para um caso de apuros. Eu falo isso para vocês porque eu tenho entendimento de caminhão, porque já dirigi já um bem pouquinho acima de dirigir, assim, ó. Quando deixa assim, sabe? Os pais deixam dirigir um pouco escondido, assim. E aí, eu já tenho entendimento dessas coisinhas aí. Então é por isso, entende? Aí, vamos ver se consigo mostrar a cor do caminhão. Vamos ver, azul caminhão, ó lá, ó. E este é o mato. 124 azul, meu. 120, quer dizer, 314. Ó, o negocinho, vou mostrar um negocinho de passar no Via Fácil. Vou mostrar pra vocês. Negocinho de passar no Via Fácil. Aqui é o negocinho do ar, ó. Olha o negocinho do ar, el are. Entende, gente? Então era esse o vídeo, né? Acabou com o velho. Era esse o vídeo. E tchau.